gente. Acho que 1.300 com 34. Parece que não quer chegar. Esse final mesmo parece, né? Tá agoniada já. Meu Deus. Os últimos dias. Nossa. Tá bem.
Não, não, tá tudo tranquilo, só vem. Tá bom, beijo, tchau. Tudo bem. Parabéns, viu? Qualquer coisa que precisar achar. Só pra você. Você é dela hoje. Nossa, como ela tá procurando. Já você vai encontrar.